160 já. Que senhora. Miami, Flórida. George. Não, mas pelo amor de Deus, abaixa as carroças. Muita flecha. Matar esses bichos, né? Nossa, velho, o outro tem nem caminho. Tem nem caminho. Garra quente. Aí, parabéns, ô. Oi, bicho chato. Você tá malucão, grandão? Não adianta nada, não. Aí você tá brincando com a minha cara, né? Vou pagar alguém. Não acertou. Ah, fiz tão bonito. E vai tomar. Never. Mentira, mano. Mano, que aí é esse?
tá vagabundo, hein, bichinho. Eita. Eternamente, jovem. Apaga esse fogo, seu. Se foi-se embora. Agora estou me caçando.
Aquela máquina carrega uma espécie de fluido. Não sei se vão descobrir o que é. Mano, já acabou as cordas, velho. Ah, mas... Posso ajudar com isso? Temos que parar de nos encontrar assim. Temos, sim. Depois que eles forem eliminados.
mano, que flash é essa? Meu Deus. Vai devagar, mano. Meu Deus, você só fica olhando, maluco. Meu Deus, tronco. Agora.
mais ou menos, tá pronto já? Vai ser errado, né? Obrigada. Dois aqui, dois lá. Uma luta justa. Agora eles já são bem menos, graças a você. Vamos acabar com isso e manter Sayen a salvo. Eu não entendo muito bem tudo o que ela fala. Mas posso escutar. Posso até aprender. Cuidem um do outro, Arataki. Até mais. Viu? Bichinho que faz raiva. Não, mano, eu preciso de flash. Nem adianta vir cá. Acaba muito rápido isso.
Oh, deixa no computador então pra mim. Eu ouvi Arata que me falou da Aurea. Eu sinto muito, Nautuk. Não se preocupe. Arata que disse que no fim ela estava cheia de luz azul. Ela conseguiu o que sempre quis, não é? Quando não sei pra onde ir, eu penso em pedir ajuda pra ela. Aí eu me lembro que a única ajuda que terei é a minha própria. E isso vai ter que bastar. Tem muito a ser feito. Os Garra Quentes. Arata que me pediu ajuda pra caçá-los. É muito perigoso. Mas isso ocupou a minha mente, então acho que devo agradecer. Meus batedores os rastrearam até o corte. Eu já encontrei os Garra Quentes, Nautuk. Acabou. Então é isso. Essa é a última obra do Daemon destruída. As últimas notas da canção de Aurea cantadas. O corte é um lugar mais seguro de viver por causa dos seus feitos. E agora é hora de recomeçar. Fico feliz por ter participado. Nós também, Eloy. Obrigado. Ouvi falar de um xamã que bebeu óleo de máquina uma vez. Acho que o conclave o baniu. Nossa, mano, olha isso. Seja o que for que os Ousarion fazem, eles fazem com fervor. A nevasca tá parando. Thank you.
Senti falta dessa poeira vermelha. Olha, nossa ave. Estando pronta, eu vou atrás e... Meu Deus, cara. Não, aí me complica. Olha, é gelo, tem que tacar ali. Merda, velho. É gelo, por isso não tá pegando, porra. Porra, toma. Agora só dano bruto. Olha onde que ela caiu.
Ah, não. Vou ter que matar de novo, você não acredita. Ela bugou a mão. Eu vou ter que matar de novo. É, caiu lá no 15 inferno e sumiu. Entendi isso, não. Ainda tem esses bichos aqui. Não, é de fogo. Morreu. Marta disse que podia melhorar o lança-raios com isso. Essa aqui. O Zão não vai zerar. Eu já tô com óleo de máquina nas mãos. O Red Dead. Aqui está. Garra da Ave Tempestade. Vamos lá. Nunca me diverti tanto como agora. Observe e aprenda, Eloy. Só não olhe direto para as faíscas. Certo. Na verdade, eu tive que quebrá-la no meio. Mas o que é um bastão? Ou um galho? Uma coisa boa sobre galhos, você pode remendá-los de volta como quiser. Foi o que fez? Essa coisa parece bem mais perigosa. Ela é mais do que perigosa. Ela é uma genuína vádia especial. Tome conta dela. Se encontrar alguma coisa pra você, voltarei com certeza. Quero ver.
Ai, mano, acabou. Tinha outra, mano. Acabou o jogo? Deixa eu sair e voltar. Acho que acabou, hein? Acabou, galera. Essa aqui é a principal de zerar. Conferir mesmo, tenho quase certeza. Uma mulher está à frente da ordem dos caçadores. São os grandes trapaceiros. Se tentarem passar por mim, vão ter uma boa vida. Eloy. Perigo. Eles comandam uma legião de fanáticos. Com... Eles se enfiarão. Isso não... Estou tentando entender. Meridian. Talvez avance. Sim. Ima... Agora... Não posso. Discretamente. Pânico na cidade seria apenas mais um problema. E me avise sobre cada um que chegar. Os Nora sempre foram... Ah, Eloy. Os manos... Mas não... Acho que só nos resta esperar pelo ataque. Exatamente. Do contrário... Dizem que os caras já na sombra. Ei.
Todo mundo precisa de um pouco de melhor, já podem gostar. Vem, vamos conversar. Não veio? Dizemos que estar ocupado é a única forma de... O exército... É, acabou, porque isso aqui tudo a gente já fez. E você, Rost? Depois que perdeu sua... Fogueiras, talvez? Reunindo forças para a longa marcha até os portões? Não é fumaça de lenha. Então o que é? O fim. Ou apenas o início, eu diria. É. O que nós já fizemos? Então acabou o jogo, zeramos tudo, até DLC. É isso.